Gente do céu, hoje nós vamos fazer uma receita que vai conquistar a família toda. É uma receita top. Nós vamos preparar coxinhas com recheio super cremoso. Vocês vão adorar. Meus amores, deixem nos comentários sugestões de receitas que vocês queiram ver no canal. Tudo bem? Então chega de enrolação e bora para a receita. Então vamos começar pelo recheio. Eu cozinhei um peito de frango sem osso durante 15 minutos na panela de pressão. Eu coloquei uma colher de sopa de azeite e uma colherinha de sobremesa de sal. Aí eu já deixei esfriar e agora vamos refogar este frango. Vamos iniciar então. Vamos colocar uma colher de sopa de azeite, eu tenho aqui também meia cebola picada. Vou acrescentar dois dentes de alho amassados. Vou acrescentar agora o frango desfiado. Meus amores, o frango eu desfiei na própria panela de pressão. Eu esperei sair a pressão da panela e chacoalhei até o frango desfiar. Agora vou acrescentar duas colheres de molho de tomate. Meus amores, eu gosto muito de utilizar esse tempero. Aí vocês podem estar utilizando sal ou tempero da preferência de vocês. Eu vou colocar uma colherinha. Vou colocar também cebolinha picada. E por último, um potinho de requeijão cremoso. Agora vou só experimentar para ver se tá bom de sal. Tá perfeito, meus amores. E agora é só deixar esfriar. Meus amores, então agora vamos preparar a massa da coxinha. Nós vamos precisar de 2 xícaras de chá de leite integral. Lembrando que a minha xícara é de 200 ml. 2 cubos de galinha. Eu vou utilizar 1 colherinha de sobremesa de sal, mas o sal é a gosto. 2 colheres de sopa de manteiga, hoje eu estou utilizando a manteiga com sal, e 2 xícaras de farinha de trigo. Então nós vamos colocar as 2 xícaras de leite na panela. Vamos colocar também o sal, os cubos de caldo de galinha, e as 2 colheres de sopa de manteiga. Vamos mexer um pouco e levar ao fogo médio até levantar fervura.
meus amores, neste momento que o leite com os outros ingredientes estão fervendo, nós acrescentamos de uma vez só a farinha de trigo e vamos mexendo até engrossar e desgrudar do fundo da panela. Agora a gente faz um pouco de exercício, meus amores. Pronto, meus amores, a massa chegou no ponto. Agora eu vou deixá-la esfriar um pouco para poder modelar as coxinhas. Meus amores, eu transferi a massa para essa forma. Ela já está morna. Agora eu vou dar uma sovada nela bem de leve por uns 5 minutos. Então vamos modelar as coxinhas, meus amores. Eu vou pegar um pouco de massa. Vou fazer uma bolinha. Faço um furo no centro. Pego um pouco de recheio. E agora eu vou fechando as pontas. Elas vão ficar bem recheadas, meus amores. Prontinho. Agora vamos passar no leite gelado, na farinha de rosca e depois levar para fritar. De enrolar as outras coxinhas e daqui a pouco eu volto. Experimentar essa maravilha, né? Mas antes eu preciso saber, vocês já se inscreveram no canal? Ainda não? Então se inscrevam, deixem seus likes e ativem o sininho das notificações. E eu vou experimentar essa coxinha. Olha. E junto com um suquinho de maracujá. Amores, fica divina, crocante, a massa é uma delícia e o recheio super cremoso. Vocês têm que fazer para experimentar, vai ser sucesso com certeza. Meus amores, e essa foi a receitinha top de hoje. Eu espero muito que tenham gostado. Muita paz, muito amor para todos vocês. Fiquem todos com Deus. Até os próximos vídeos. Grande beijo. Tchau.